Bom dia. A presidenta Dilma Rousseff se reúne agora de manhã às 9h30 aqui no Palácio do Planalto com a ministra-chefe da Casa Civil, Gleisi Hoffmann. Por enquanto, este é o único compromisso confirmado. E o ministro da Saúde, Alexandre Padilha, anunciou ontem à noite em rede nacional de rádio e TV que a partir de 10 de março a vacina contra o HPV entra no calendário de vacinação e vai atender a cerca de 4 milhões de meninas entre 11 e 13 anos. Para receber a dose da vacina contra o HPV, basta ir a uma unidade básica de saúde e apresentar documento de identificação ou cartão de vacinas. Mara Kenupi, direto do Planalto.